gente, tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sábado pela manhã e eu já tô, ó, preparando aqui meus ovos mexidos. Eu sou assim, gente, quando eu faço uma coisa, eu faço todo dia até enjoar. Aí eu coloquei azeite, 4 ovos, porque a última remessa, né, vocês lembram no vídeo passado? Que eu fiz 2, todo mundo quis. Então foi pouco, né? Aí agora eu tô fazendo mais, coloquei tomate também, vou colocar também cebolinha, que dá um sabor maravilhoso. Bom, fica aí com a gente nesse vídeo, vai ser um vlogzinho aí do nosso sábado, espero que gostem de acompanhar, já vai deixando o like aí pra gente, se inscrevendo no canal se ainda não for inscrito e bora lá pra mais um vídeo. Olha só, já coloquei aqui os ovos e aí eu venho fazendo assim. Tem como você mexer também ele quando ainda tá bem molinho, sabe? Mas eu tô fazendo dessa forma e ele tá ficando super saboroso. Que é deixar ele dar uma fritadinha embaixo, depois eu venho mexendo ele. Fica muito bom. É meio que ir cortando assim, sabe? Os pedaços dele. Aí eu vou dar essa mexida aqui. Eu gosto muito também, gente, de pôr requeijão. Mas já tem uns dias que a gente não compra. Então tá ficando só mesmo a suculência do ovo, sabe? Que também tá dando um sabor maravilhoso. E também com tomate e a cebolinha, dá outro sabor, dá uma temperada, sabe? E é isso, ó. Essas partes maiorzinhas eu venho com essa espátulazinha cortando. As crianças estão lá pra dentro brincando. Ó, desse jeitinho que eu faço. Tá pronto. Vou dar uma desgrudada nesses aqui que ficaram no cantinho. E é isso, olha que delícia. Outro em bom. Fiz uma pratada de uma vez só. E esse menino gosta, né? Que é isso aí? Gente, ontem nós fomos no aniversário. Eu até falei com vocês no último vídeo, né? Tava muito divertido, não tava? Tava. E esse aí, o que que era? Era uma arminha de balão, né? Uhum. Que a moça fez pra você e você desmanchou ela. Desmanchou não. Não? Ainda é? Aham, uhum. Olha. Vê se eu dou conta, gente. Aqui tem outra pequena. Cadê a outra pequena? Cadê a outra pequena? Deixa eu ver. A gente, tá até com o rosto ainda pintado. Deixa a mamãe mostrar. Uau! Ela fez uma borboleta, gente, ó. Tá um pouco desmanchada porque dormiu. E esse fez uma aranha no braço. Foi muito legal, né? Eu já levantei dando uma dobradinha aqui nas roupas, gente. Ainda não guardei no lugar. Vamos tomar café primeiro, né? Uhum. Bora lá? Bora, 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 bora. Café, ó. Uau. Agora as crianças estão brincando. E o Nicolas deu um super salto, gente. Vamos ver qual que é o super salto dele. Vamos ver. E eu vou colocar boia. Que legal, ô menino aventureiro. Você é boia? Uhum. Os balões. Olha, vocês que amarraram. Olha aqui. Ah. Que isso, vocês estão muito espertos. Olha aqui. Vida de criança que mora em apartamento. Olha. É isso, gente. Ah. Mãe, eu dou conta. Posso levar um doce pro Fabinho? Pode. Deve, que doce misericórdia, é doce, gente, demais. Gente, tem muita festinha por aqui. Nossa, Deus, é doce demais. A gente tem que controlar demais os meninos. Mamãe. Porque é uma cesta, olha isso aqui. Tudo de docinho de festa. Tem ainda da festa do Lorenzo, ok. Tem ainda da festa do Lorenzo. Tem docinho da festinha da escola deles. Agora doce da festinha que a gente foi ontem, olha lá. Tem que controlar, porque é misericórdia. E a Cecília é doceira, viu? Então, assim, se deixar, acorda comendo doce. Não dá, tem que ter o horário certo. Agora que eles tomaram café, pode pegar um, tá? Só uma coisinha. Gente, hoje é sábado, a gente vai lá pra casa da minha sogra. Vamos levar uma carne... Que é isso, amor? Lombo com pele? Pernil com pele, pra gente fazer no fogão a lenha. O bonitão ali vai fazer, ó. Que ele é o craque das carnes. Aí a gente vai levar vocês com a gente, tá? Pra aprender a fazer também essa carne temperadinha inteira no fogão a lenha. É isso, vão acompanhando aí conosco, né, amor? É. I'm waiting at the doorstep, finally home.
Já chegamos aqui, o Thiago já deu uma preparada aqui. É, nesse pernil com pele, né? Pernil dianteiro com pele. Gente, vocês não vão acreditar. Tava R$8,99. R$7,99, na verdade. Olha isso daqui, que pedação. Aqui eu acho que deu 1,2 kg. Aí, a intenção é fazer inteiro, sabe? No fogão a lenha, virando de um lado pro outro e tal. Com bastante paciência, né? Ele vai temperar com aquele temperinho da minha sogra, que vocês já conhecem, daquela vez do peixe ainda, né? Eu não sei. Eu tenho o quê? Alho? O que mais tem aqui? Esse é só alho e sal. Ah, tá. Esse aqui é só alho e sal, ó. Bem batidinho. Aí ele vai temperar com isso mesmo. Se ele acrescentar qualquer coisa, eu mostro pra vocês, tá? Ó, gente, ele passou aqui pra essa travessa, essa marinete de vidro, pra vocês verem o tamanho da carne. É bastante carne. Acho que custou o quê? R$11, amor? R$12, gente, esse pedação aqui. A gente tá fazendo compra semanal. Isso tem sido muito bom porque a gente pega praticamente todas as promoções que tem no mercado. E essa aqui foi uma delas, viu? Aí, ó, diz ele que vai colocar molho inglês, que a gente gosta muito de pôr, que não altera muito o sabor da carne, né? Só realça. Sal normal também, o tempero, limão e pimenta, tá? Ali tem pimenta calabresa e pimenta do rei. Aí ele começa assim, furando para penetrar o sal, o tempero, né? Joga um pouquinho de sal, ó, jeitinho que ele tá fazendo aí. Depois ele vem jogando a pimenta. Você ainda não misturou nada, né? Só jogou o sal por cima. É. Aqui tem mais a pimenta calabresa, ó. Já dá pouco, senão... Pra quem gosta, né, gente? Agora vem aí o molho inglês. Jogar molho inglês do outro lado também? Não. Não? Só desse? Só desse. É, e agora ele vem passando o tempero, né? Eu acho que o tempero batidinho, assim, ele penetra mais do que se picar os pedacinhos. Dá mais em carne inteira, assim, né? E agora, depois de passar tempero de um lado e do outro, ele vem espremendo o limão. Vai usar o limão todo? Vou usar um limão inteiro. Um limão inteiro. Pôs o limão inteiro. Agora vamos deixar esse temperagem um tempinho aí pra gente colocar na panela, né? É, ele vai deixar mais ou menos... Ela tava um pouco congelada, senão não pega. Ah, tá. A nossa tava congelada, então... Ele vai deixar aí uns 20, 30 minutinhos pra pegar, né? Penetrar o tempero. Porque senão não entra lá dentro, né? Com gelo e tudo mais. Por mais que furou, não penetra. É. Por mais que furou, não penetra muito, não. Então, era bom também deixar de um dia pro outro, né? Era pegar descongelada, né? Mas... É. Nós resolvemos fazer hoje de manhã. Hoje, agora? Aí vai deixar aqui curtindo um pouquinho. Mas, gente, se fizer... Temperar assim de um dia pro outro e deixar pra, às vezes, chegar o sal no dia seguinte, né? Fica maravilhoso também. Olha que ideia legal também. A gente tá sem aqui, mas pegar, colocar uns pedacinhos de bacon também, deixa super saboroso. Ah, é muito bom. Tipo, você fura, enfia uns pedacinhos de bacon nela, sabe? É outro, bacon, linguiça. Fica muito gostoso. Essa carne aqui, ela tem um pedacinho de osso de nada, né, amor? Cadê? É só no meio, né, que é a parte... Só no meio, que é um osso em redondinho, pequenininho. Aqui, ó. O resto é tudo carne. Então, vai ficar maravilhoso. Olha o seu Zezinho aí. Já tá aprontando o fogão, né? Foi aqui. Fazendo foguinho aqui. Já catou as lenhas. Vai acender ali o fogão pra gente fazer a carne. Vai ficar bom ou não vai, seu Zezinho? Vai ficar no jeito. Gente, Todo mundo vai gostar. Todo mundo vai gostar, uai. E é o senhor que sabe acender o fogão. É. O Thiago é a cara do pai dele, gente. Olha só. De leve aqui, né? Com certeza. Tem coisa melhor do que carne de fogão a lenha? Tem, não, né? Tá doido. Sabor é diferente, né, seu Zezinho? O sabor é outro, né? com defumado da fumaça, né? Então, não tem essa pessoa que não gosta, né? Não tem, não, uai. Bom demais. Olha só, meu sogro já acendeu o fogãozinho aqui. Daqui a pouquinho nós vamos ter uma carninha fritando. Ai, gente, eu amo demais.
Só de ver o fogãozinho aceso já dá uma paz, né? Meu Deus. Tiago já vai começar a fazer a carne. Curtiu ali uns 20 minutinhos, né, amor? É, deu pra pegar um pouquinho de tempero. É que é só colocar um pouquinho de óleo. Só um pouquinhozinho mesmo. Olha o banho de porco. O que vocês quiserem pôr. É, devia ter colocado banho. É, que aí fica mais saboroso, né? E aí põe a carne. Você acha que leva quanto tempo, amor? Umas uma hora e meia? Uma hora e meia, mais ou menos. Olha lá, ele joga todo o caldinho da carne lá. A panela da sua mãe tá até assim, estralando de brilhosa. É igual um espelho, né? Põe no fogão ali, vai ficar pretinho. Ô, dó. E aqui agora é só deixar. Ah, é? Aí vai virando. Vai fritando, vai virando e vai jogando um pouquinho de água. Ótimo, então. Vou mostrar pra vocês, gente. É, não tá dando nenhum chiadinho ainda, não. O fogo não esquentou totalmente. O fogo tá baixo. É por mais lenha, seu Zezinho. Seu Zezinho é o responsável pelo fogo. Enquanto a carne tá lá, gente, o que, que as crianças ficam fazendo? Brincando, né? Aproveitando o quintal. Vocês estão fazendo o quê? Comida? Não. Ah, é? Você tá misturando. O Nicolas fez aquele pauzinho ali de várias coisas já. Primeiro era espada. Agora você tá misturando a comida com a espada? Uhum. Que isso, gente? Isso é porque você não viu ele imitando bengala. Né? Ah, é. Foi bengala, foi espada. E agora é colher. Não é colher. Então faz aí. Faz aí igual um vovozinho. Assim? É, vai. Imita aí, vai. Deixa eu ver. E agora espada. Quê? Espada agora. Aí. E agora misturar, né? Gente, criança é bom, né? Tem uma criatividade, uma imaginação. Não diverte tanto com um brinquedo do que assim, né? Inventando moda. Gente, já virou a carne aqui. Olha só, ela vai dando essa crostinha, né, amor? Que vai dando um tempero, menino. Isso aqui a gente vai tirando com água, né, amor? Joga a água que ela vai soltando e cozinhando a carne. Senão vai queimar, aí depois dá gosto amargo, né? Isso aí. Então tem que estar sempre de olho e jogando um pouquinho de água. Exatamente, gente. O Thiago tá falando que sempre vai pingando água, né? Uhum. Vai pingando água pra aquele... pra essa crostinha não queimar e não dar gosto amargo na carne aí, ó. Aí vira, pinga a água. E aí vai cozinhando, vai soltando sabor. Nossa, menino, esse trem vai ficar bom demais, hein? Olha isso aqui, gente. Que delícia. Que isso, hein? Gente, eu piquei aqui uma batatinha agora pra gente fazer, né? Também. Aí, o que eu fiz? Eu cortei ela em quatro, né? E deixei mais ou menos desses tamanhos aqui, ó, pra gente dar uma pré-cozida e depois passar ela aqui no caldinho da carne que fica no fundo, depois que a carne ficar pronta, sabe? Pra pegar o temperinho da carne e tudo mais. Então é só picar e ela ficar tipo desse tamanho aqui, ó, que vai dar um tempero bem legal, gente. Então, ó, vou colocar aqui já nessa água que já tá esquentando aqui. Batatinha, depois que levantar a fervura, 5 minutinhos, deixar a batata cozinhar, depois passar na... Nós vamos temperar ela depois, né? Vou mostrando pra vocês. Depois passar no caldo de carne. Dá certo também, gente, fazer dessa forma, por exemplo. Levantou a fervura, deixa 5 minutinhos, depois leva na airfry, tempera, né? Com os temperinhos e tudo mais. Leva na airfry por mais ou menos uns 3 minutinhos na airfry, que ela fica bem gostosa, bem douradinha, sabe? Ah, mas o Thiago quis fazer dessa forma, passar no caldo da carne pra pegar o sabor, vai ficar perfeito. Assim que cozinhar, eu mostro pra vocês como que nós vamos fazer, viu? E a carne lá vai, ó. Lá vai pegando gosto, tá fritando até rápido, viu, gente? Isso é inteira, né? Olha, tá bonita, viu? Olha só, gente, a carne já tá bem coradinha, com aquela rapinha ali no fundo. O Thiago foi buscar mais um pouquinho de água pra jogar. E aqui atrás, ó, a batatinha tá cozinhando. No fogão, eu acredito que ela não vá ferver, sabe? Mas ela já tá bem quente, aí a gente vai fincando o garfo pra ver, né?
o ponto que a gente quer. Agora eu coloquei aqui um pouquinho de óleo na panela, gente. A gente vai fazer tipo um arroz intemperado, tem bastante arroz pronto. Aí, ó, com cebola, milho e acho que aqui tem abobrinha e cenoura. Aí eu vou dar uma refogada neles, depois misturar o arroz aqui, vai ficar um arroz intemperado. Já dei uma fritadinha na cebola, se você quiser pode picar em cubos menorzinhos, viu, com o arroz. Eu acho que fica melhor. Aí agora eu vou colocar aqui a cenoura e a abobrinha, só pra dar uma quebradinha nesse durinho dela, sabe? Depois já vai o milho e já misturou lá. Gente, a batata cozinhou, tá vendo? Aí agora a gente colocou aqui na travessa. A gente cozinhou com um pouquinho de sal, tá? Aí agora vai colocar um pouquinho de corante mesmo, coloral. Sal. Que mais você vai colocar, amor? Uma pimentinha do reino. E levar na airfry. Pode pôr um pouquinho de azeite também. Pode. Um pouquinho de azeite, levar na airfry. Vamos ver o tempo que vai durar lá e eu falo pra vocês no final, tá? Ó, e esse aqui é o resultado do arroz. Olha como é que ficou bonito. Aí se você tiver um bacon, uma linguiçinha, quiser colocar, gente, fica bom demais. Aí eu coloquei um pouquinho de açafrão, ele ficou essa corzinha. Eu não gosto dele muito amarelão, então por isso que eu não coloquei muito. Mas também não gosto branco, sabe quando vai fazer assim? Aí dá pra usar aí os legumes que tem em casa, né? Fica ótimo, ó. Gente, olha essa carne, que maravilha, ficou maravilhosa, super saborosa. O Thiago tirou um pedacinho ali também, ela reduz bem, tá vendo, gente? Ela foi, não tava nem cabendo na panela direito, ela reduziu, ficou aí, não tá desse tamanho não, tá maior. Mas olha, que maravilha, ficou perfeito. Ficando pronto ali, batatinhas na airfry. O arroz já tá pronto também. E daqui a pouquinho eu mostro pra vocês o resultado. Olha só que lindo que ficou essa carne, gente. Colocamos aqui as batatinhas em volta. Gente, eu inocente, né? Achando que ia durar 3 minutos na airfry. 20 minutos, tá? Passa ela 5 minutos na fervura e depois põe na airfry temperadinha 20 minutos. Ficou lindo. Vai ter um alfacezinho também, um arroz, né? E é isso, olha. Estamos no dia seguinte por aqui. Hoje é domingo de tarde já, né? Meio-dia. Eu ia soltar esse vídeo que eu gravei pra vocês ontem, em tempo real mesmo, sabe? Pra dar tempo pra vocês fazerem dia de domingo e tudo mais. Porque fica muito gostoso também pra fazer, sabe? De carne de domingo. Mas a luz acabou, vocês acreditam? Ficou um bom tempo sem luz e eu não consegui subir o vídeo pra vocês. E aí também fiquei sem bateria pra finalizar e tudo mais. Então eu tô editando ele nesse exato momento, esse vídeo que vocês acabaram de ver. E aproveitei pra vir cá agradecer a companhia de vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo. Ficou sensacional a carne. Façam. Gente, ficou perfeito. Muito bom mesmo. Ficou assim, não tenho o que falar. Toda a comida ficou uma delícia. O arroz temperadinho também ficou muito bom. Nossa. Tô lembrando que tá dando até vontade de comer de novo. Mas olha, se não der pra fazer hoje, né? Faz aí num outro dia e me manda lá no Instagram, me marca, tá? Posta lá nos stories, me marca. Eu vou deixar passando aqui, tá? O arroba pra vocês seguirem, acompanharem e me marcarem lá. Espero que vocês tenham gostado, ficou maravilhoso. E a batata a gente acabou fazendo na airfry mesmo. Como eu mostrei pra vocês, durou 20 minutinhos lá e ficou perfeita também. Mas se vocês quiserem fazer com o caldo da carne, também dá. Porém, ela tem que ficar mais firminha, tá? Senão ela acaba desmanchando. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo pra vocês e até os próximos. Hoje aqui é domingo, então ótimo domingo aí pra vocês. Tchau!